Uma outra novidade que já tinha sido anunciada antes é a balada da vacina. 36 horas ininterruptas de vacinação no Centro de Imunização da Zona Norte, começando às 7 horas da manhã de sábado, indo até às 7 horas da noite de domingo. São 5.200 vagas, 1.700 só entre as 7 horas da noite de sábado e as 7 horas da manhã de domingo. E agora a gente recebeu, agora há pouco, uma informação do secretário de Saúde, Felipe Machado, que todas essas vagas já foram preenchidas, inclusive essas 1.700, durante a madrugada. No entanto, o secretário pediu uma atenção para quem fez o agendamento, por quê? Como vai ter horário de madrugada para as pessoas ficarem muito atentas, porque de repente elas marcaram o horário para 1 hora da manhã, achando que é 13 horas, 1 hora da tarde, e não. Lá na agenda, se tiver 1, 2 horas, significa que é da madrugada mesmo. Se for à tarde, vai ser 13 horas, 14 horas. Nós conversamos então com o secretário, que falou um pouquinho mais sobre essa ampliação e esse evento inédito. Vamos ouvir. E nós estamos vendo que nas últimas semanas aumentou o número de envio de doses a todos os municípios e, consequentemente, nós conseguimos acelerar a vacinação. Então, é muito provável que a gente consiga, antes de 30 de setembro, já ter vacinado todo cidadão londrinense com mais de 18 anos com uma dose. E aí, na sequência, já iniciar a vacinação dos nossos jovens.